Bill Sierra. Harbor and soft targets for Golden Support. 045 at 12 knots. Bad Gamma from Fort West. Pearls 041, 55 miles. Squadron 2 missile. Escorpião Morcego, desça mantenha 2.200 pés, restrito 200 nós, aguarde instruções de AR. Morcego Escorpião, 2.200 pés, 200 nós, aguarde a PR. Escorpião, instruções para pouso 2. Escorpião, espere pista 24 Lima para pouso, altímetro 2988, vento 020, 29. Pista 24, vento 02029. Atenção às instruções PAR, 8 milhas para o toque, ligeiramente abaixo da rampa, ligeiramente à esquerda, à direita do eixo, ajuste à esquerda 5 graus, foco. Sete milhas para o toque, atenção para o início da descida, ajuste 3 graus à direita, toque. Atenção à descida. Descida, top. Ligeiramente à direita do eixo, ajuste à esquerda, 5 graus, top. 6 milhas para o toque. Na rampa. Ligeiramente abaixo da rampa, suavize a razão de descida. À direita do eixo, convergindo. Ajuste ligeiramente à direita, na rampa. Na rampa. Ligeiramente à direita do eixo, ajuste 1 grau à esquerda, top. Ligeiramente abaixo da rampa, ajuste razão de descida. À direita do eixo, convergindo. Ligeiramente abaixo da rampa. 4 milhas para o toque, suja aeronave. Ligeiramente abaixo da rampa, ajuste razão de descida, ligeiramente à direita do eixo. Na rampa, no eixo. Rampa e eixo. 3 milhas para o toque, rampa e eixo. Ligeiramente acima da rampa, ajuste razão de descida. No eixo. Rampa e eixo. Rampa e eixo. Ligeiramente à direita do eixo, ajuste 1 grau à esquerda, top. Na rampa. Na rampa, no eixo. Rampa e eixo, ajuste 1 grau à direita, top. Rampa e eixo, 2 milhas para o top. Ligeiramente acima da rampa, ajuste a razão de descida. Rampa e eixo. Rampa e eixo. Rampa e eixo. Rampa e eixo. Ligeiramente acima da rampa, ajuste a razão de descida. Uma milha para o toque. Rampa e eixo. Rampa e eixo. Rampa e eixo. Meia milha para o toque, tem visual. Visual da pista, tá comigo. Visual autorizado, pulso 24 Lima.